Tá aí, pessoal, Nissan Versa. Quem tem esse carro aqui é 2011, modelo 12, com transmissão manual. Quem tem esse carro aqui sabe que essa tubulação aqui, ó, que é um duto, uma tomada de ar, ele puxa ar por aqui, ó. O ar que ele queima, ele puxa por aqui. E esse tubo aqui, ele solta e fica vibrando. E ele tem esse ressonador aqui também, ó, que ele é todo em plástico e ele fica vibrando. Esse carro aqui já tem, acho que uns 2 anos. Eu coloquei este parafusinho aqui, ó, aquele ali, que nada mais é que esse aqui, ó. É um parafusinho autobrocante, ó. Então, eu coloquei um aqui, coloquei aqui, ó. Ó. Coloquei alguns. Na realidade, eu tirei a caixa e coloquei lá por dentro também, tá? Devo ter colocado mais uns 2 ali dentro. E aí ele resolve o problema, que isso aqui faz bastante barulho e incomoda bastante, ó. Ele resolve o problema. E aqui com a poeira ele passa até despercebido, a gente nem percebe. Na época eu passei com pincel mesmo, uma tinta preta na cabeça do parafuso, e ele acaba ficando escondidinho, ó. Dá nem pra perceber e ele resolve o problema. Essa caixa aqui para de vibrar e tá firme. Aqui tá comprovado, do tempo que eu fiz, tá resolvido. Esse parafusinho aqui, ó, não precisa furar, ele já faz o furo automaticamente, né?